Hoje são 80 mentes. O melhor dos anos 80. Vão pôr toda a gente a dançar e a cantar no Casino do Extremo. A década de 80 é realmente a melhor década para mim de todas, porque apanhas com as consequências do que foi feito nos anos 60, 70, e nos anos 80 acaba por ser tudo corria bem. Há um fenómeno musical nos anos 80 por causa deste espírito de feel good, onde tudo era possível. Isto sim, está super 80s. Já estão a revelar a surpresa, mas sim, vesti-me a rigor. Especialmente esta make-up, que é uma obra de arte. Completamente. Feita por mim, não filmes muito, muito perto, porque isto é só para ser ao longe. Eu adoro este televisão 80s. É verdade, é verdade. Está, é espetacular. Acho que está, desde o Ghostbusters aos Nirvana, acho que estamos dentro do tema. Olha, lembras de ter fotos da tua mãe assim com esta permanente? Não, a minha mãe não era tão pirosa. Estava a dar na altura. Another one bites the dust. I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly, fail. Velha Maia, Tartacão, Verão Azul, os Dallas. Epá, era tanta coisa. Another one bites the dust.